Comece bem o seu dia. Hoje, às 8 da manhã, você tem um encontro marcado com a Mariane. Porque eu acho que tudo que é incluído amor é bem-vindo, é bem-feito, é muito lindo, né? Porque o amor é um sentimento maravilhoso. Hoje, 8 da manhã. O mais pontual do mundo informa a hora certa. Tecnos Quartz Bicolor, mais classe, mais charme e mais precisão. ETA Swiss Technology. Novos televisores verticais Maxima. Sintonia por microprocessador, controle remoto com 20 funções, sistema on-screen, indicação de funções no vídeo, timer que desliga automaticamente, uma verdadeira tele-evolução para você ficar sintonizado na tecnologia. Natural, 20 anos. Pratico meu esporte favorito todos os dias. Eu também faço questão de ser bonita todos os dias.
Por isso eu uso o shampoo Johnson, que lava delicadamente e deixa meus cabelos saudáveis e bonitos todos os dias. Shampoo Johnson, delicado todos os dias. Toda mulher quer ser tratada com carinho. Meia Scandal apresentam As Pernas dos Anos 20. Dos Anos 30. Dos Anos 40. Dos Anos 50. Meia Scandal duram mais e protegem contra varizes, dores e cansaço, ativando a circulação. Meias elásticas Scandal, pernas bonitas e saudáveis, sempre. O tênis que está nos pés do jovem não sai da sua cabeça. All Star. A bebida que move a juventude. Sabe aquela vontade de comer alguma coisa que a gente não sabe o que é? É Dunkin', é Dunkin', é Dunkin' Donuts. Os donuts são deliciosos, sempre fresquinhos. Um sucesso no mundo inteiro. Dunkin' Donuts! Gonna think about you every day now. Was a time when I wasn't sure, but you set my mind at ease. There is no doubt you're in my heart now. Será que você não percebeu que se pode? Coleção Special Diamonds de H. Stern. Diamantes de qualidade. Únicos no design, incomparáveis na pureza, perfeitos na lapidação, mágicos na cor. Um prazer para poucos, sem sombra de dúvida. Venha ver a coleção Special Diamonds, exclusivamente em exposição na H. Stern. H. Stern, diamantes criando emoções. Entre no Santana 87. É assim que começa um bom nome.
sozinha! O Natal dos seus sonhos está nas Pernambucanas. Orlov é uma vodka destilada 3 vezes. É um pouco mais cara, mas amanhã você não se arrepende. Pense em você amanhã. Exige Orlov hoje. Seja você também um associado. Vendas Fone 527144 Campinas. E Walter Matthau, nesta sexta, 10 da noite, na tela de sucessos.